Então, boa tarde, eu sou Efigênia Alves, sou professora. Atualmente trabalho com educação inclusiva, onde eu atendo as crianças que apresentam alguma deficiência ou várias deficiências. Então, tenho um trabalho dedicado à educação, na educação inclusiva. Para a gente foi assim um pouco surpreso, porque quando na época nosso pároco era o Frei João Manuel. E quando ele falava de monges, para a gente era um nome estranho, até porque nós conhecíamos as freiras, mas monges não era uma palavra conhecida por nós. Bem, assim, acho que eu, assim como muitas pessoas da paróquia, quando o Frei falou que eram umas monges que tinham uma vida dedicada à oração, seriam diferentes das freiras que nós conhecíamos e que era, seria a vida mais era um, monjas contemplativas, para a gente, uma impressão que a gente tinha que era um grupo de idosas que estaria dedicado a rezar. Mas assim, a gente não tinha ideia do quem seria, como seria, era apenas muitas inquietudes e indagações. Primeiro de tudo, foi uma bênção de Deus na nossa vida e também para a nossa paróquia. As monjas, o mosteiro, foi de fato um presente para todos nós católicos, araciabenses e até os não católicos. Uma vez que nós nos sentimos no mosteiro muito bem acolhidos, temos assim um carinho muito especial por todas as monjas, sem contar com o apoio que ela nos dá como agente de pastorais, movimentos, sempre que nós a procuramos. Não só para os trabalhos pastorais, mas também quando nós a procuramos para conversar algo pessoal, um aconselhamento, uma orientação espiritual, somos sempre muito bem acolhidos e temos essa liberdade, né, e esta alegria de poder contar com todas elas. Bem, é assim um pouco complexo. Primeiro porque elas ficaram um período aqui, mesmo na sede, numa casa aqui bem próximo da casa paroquial, porque o mosteiro ainda estava sendo construído. Para a gente era estranho uma casa tão grande construída no sítio Sussuânia e por que lá? Se elas já estavam aqui, por que não construir na sede, onde teria mais acesso às pessoas? Era uma construção muito grande, o que é que eu ia fazer lá? Então surgem muitas coisas. E para a comunidade rural, para as pessoas que doaram o terreno, a família que acompanhou desde o início, eu acredito que gerava muitas, assim, talvez inquietudes, também indecisões, sabe? O que vão fazer? Como é? Vinha realmente de fato aquele desejo de conhecer, a curiosidade era muito grande. Né? Tanto que quando assim sincera vão chegar, virão, então era uma curiosidade muito grande para todos nós. E assim, para quem estava mais próximo dos freis, que eles por muitas vezes se reuniram com a gente para explicar, para organizar a acolhida. Então assim, a gente fez aquilo tudo com muito carinho, mas maior ainda a curiosidade. Com certeza, a gente encontra nas monjas, assim, além da acolhida, aquela fonte, uma fonte de sabedoria, uma fonte de espiritualidade e também de confiança. Nos momentos que a gente realmente sente essa necessidade de se recolher, de participar de retiros, como a gente tem feito lá, a gente tem sido muito acolhido. E as orientações, a vivência, nos engrandece muito. Não tenho dúvida que para mim, pessoalmente, foi um enriquecimento muito grande e espiritual. Assim, falar das monjas, falar do mosteiro, quando se pensa, nós já imaginamos muitas coisas, porque são muitas bênçãos, são muitas graças. Para mim, pessoalmente, para as pessoas que a procuram, a oportunidade que nós já tivemos de vivências espirituais com elas marcante, na fraternidade, nos momentos que a gente leva grupos. Eu trabalhei já num projeto por vários anos
que nós éramos acompanhados todos os meses com o retiro enquanto profissional da educação, um trabalho que fazíamos junto com a paróquia. Então, assim, a irmã Consolação sempre nos acompanhou, orientando nesta parte espiritual e nos acolheu com muito carinho. É, na fraternidade, e assim, a gente sente muito assim, o apoio das mães, sente toda a segurança, tanto que nossos encontros, nós temos um encontro mensal lá, porque assim, é muito importante a presença delas na nossa vida, e como nós sabemos que elas não podem vir até nós, nós temos todo o carinho de ir até onde elas estão. Então assim, é dar graças a Deus mesmo pela iniciativa, né, pelo apoio do Dom Xavier, pelo Frei João Manuel, na época que suscitou todo esse desejo de estar aqui. Na época, ele assim foi ele que realmente abriu essas portas para a gente ver esse outro mundo que nós não conhecíamos, e ver um grupo de jovens, mulheres jovens, e doa sua vida a Deus para acolher, é muitas bênçãos. Então, o que eu tenho a dizer mesmo é só louvar e agradecer a Deus pela presença de cada uma, pela presença das nossas mexicanas que vieram assim implantar o mosteiro, a todas elas, as que permanecem conosco e as que também já foram. Foram muitas bênçãos e continua sendo. Parabéns para nós, guaraciabenses. Parabéns para a paróquia Nossa Senhora dos Prazeres. Parabéns para a Diocese de Tianguá por ter um mosteiro em Guaraciaba do Norte. E parabéns para nós por ter a comunidade agostiniana Recoleta, que foi uma bênção para todos nós católicos guaraciabenses. Eu acho que a gente pode se firmar bem nas belas palavras de Santo Agostinho, quando ele diz que a medida do amor é amar sem medida. Então, assim, Guaraciaba realmente recebeu e teve o privilégio de ter esta família e acolher tantos outros que já estiveram aqui, onde cada pároco que nós já tivemos deu assim uma contribuição enorme. Podemos falar com muitas saudades do Frei João Manuel, como nosso primeiro pároco. Depois veio o nosso saudoso Frei José Luiz, que nós temos assim um carinho e acreditamos que ele está no céu, porque assim ele era santo em vida. E aqui em Guaraciaba ele plantou muito. Veio o nosso Frei Refúgio, agora nós temos o nosso Frei Miguel. E todos os freis que formam a comunidade têm tido essa contribuição muito grande, as visitas que nós já tivemos do provincial, do padre geral. Então, para todos nós, é muito enriquecedor. E fazer parte dessa família, como membro da fraternidade também, é um privilégio. Então, eu acredito que nós, guaraciabenses, somos privilegiados. E a todos os agostinianos, a toda a família agostiniana, onde quer que seja, eu acho assim, nós nos sentimos irmãos, unidos pela mesma fé, unidos numa só alma e num só coração. Bem, assim, o mosteiro para todos nós, guaraciabenses, sem dúvida foi uma bênção de Deus. Porque ter o mosteiro na nossa paróquia foi assim um engrandecimento muito grande espiritual e pastoral. Para nós, enquanto pastoral, sou catequista, a gente tem um apoio muito grande das monjas nas formações, nos retiros, na vida pastoral, no aconselhamento, na orientação espiritual. Então, para a gente é um engrandecimento muito grande. No momento que a gente tem dificuldade, que vem mesmo até o cansaço, é um ponto de apoio e um aconchego que nós recebemos, tanto da parte humana como da parte espiritual. É, diante do que nós vivenciamos com os freis e com as monjas no dia a dia, isso já é um chamado muito especial. Eu também tenho assim, posso dizer que até é um privilégio de ter um trabalho diretamente com o Dom Xavier, que também é agostiniano. Então, o fato de trabalhar sempre com eles, tanto os freis como o Dom Xavier, como as monjas, então, assim, suscita de fato esse desejo e essa inquietude, né, de também fazer parte da família, uma vez que a gente observa e vivencia claramente a importância, o amor, a dedicação que foi implantada na nossa paróquia, que a gente tem esta inquietude de ser um também, de somar, de fazer parte desta família. Tenho certeza que, enquanto Diocese de Tianguá, nós somos os privilegiados
por tê-los exatamente na nossa paróquia. E assim, um agradecimento especial a todos os freis que já tiveram na nossa paróquia, os que estão atualmente, os que foram recentemente, os que estão chegando, né? Aos superiores da ordem que aqui já estiveram várias vezes, que sempre deixam sua semente plantada também nos contatos que nós temos, desde o provincial, o padre geral, e aqui para as monjas a nossa eterna gratidão. Elas de fato têm uma parcela, têm uma contribuição, têm nos ajudado muito. Eu particularmente sou eterna grata por todas as monjas que aqui estão, principalmente as que chegaram, que tiveram esta coragem de deixar o seu país e vir fazer parte da família católica guaraciabense. Só agradecer a todos. E aos nossos irmãos também da fraternidade, aos jovens da JAH, é sempre bom estarmos juntos e, como leigo, partilhar esse carisma. Vale a pena, somos muito gratos por tudo isso.